temos mais uma imagem do globo de cristal do milênio, todo iluminado. Todos se preparam para dar entrada ao ano novo. Estão todos se espremendo muito hoje. O calor dos corpos mantém todo mundo quente. E olhem só. Vejam a continuação da Rua 52. Era o feitio em X de que eu estava falando antes. Sr. Black? Oi. Mark Johnson foi levado para exames psiquiátricos. Ele vai ficar sob vigilância para não se suicidar. Ótimo. E... O quê? Alguém quer vê-lo. Oi, papai! Oh, filha. Puxa. Senti tanta saudade. Eu também, papai. Vamos embora. Frank, tenha boa sorte. Agente Mulder, agente Scully, acho que acabou. O globo já está a caminho do ano 2000. Não vai ficar para ver? Não, vamos para casa. Cuidem-se bem. Vai ser a maior celebração da história. Vamos? O mundo não acabou. Ainda bem. Feliz ano novo. Feliz ano novo, Mulder.